Oi, oi, gente! Oi, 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 oi. Oi, gente! Então, esse dia eu não andei trazendo vídeo pra vocês por causa que eu estava dodói. Nem que pena. Então, gente, vou fazer uma trollagem com a minha amiga. Nossa, muito legal, muito onda, tô zoando. Muito top. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa bastante like e se inscreve aqui no meu canal. Então vamos lá. Então, gente, o nome dela é Iraim. Aqui é o perfil da irmã dela, tá? Mas ela conversa comigo pelo celular da irmã dela por causa que ela não tem celular. Eu já comecei com um simples oi, porque nós já tava conversando. Mas daí eu tava meio chateada com ela. Daí eu resolvi fazer essa trollagem. E aqui eu já comecei oi e essa carinha ela oi. Aí eu escrevi assim: quero te falar uma coisinha. Aí vocês vão ver ao decorrer, tá bom? Muito top essa trollagem, gente. Eu vou ir pausando pra não, tipo assim, o vídeo não ser muito longo, tá? Então, gente, eu coloquei assim, quero te falar uma coisinha, não quero mais ser tua amiga. Aí ela, sério, tá bom, se é isso que tu quer, sério, tu é muito falsa, mano. Nossa, por quê? Aí eu coloquei assim, aí ela colocou assim, né, nossa, por quê? Aí eu coloquei assim, tu fala que me ama com a Ana Laura, tua amiguinha. Eu vou colocar assim, tua amiguinha. Pronto, gente, vamos ver o que ela vai falar. Eu te amo. Aí eu vou colocar assim, mentira. Essa carinha aqui. Gente, é porque uma vez ela me trollou. E uma vez não, várias vezes. E eu quero trollar ela. Daí eu decidi esperar um pouco, né? Pra me trollar ela. Aí daí eu tô trollando agora. Pergunta pra ela e tu também. Aí eu coloquei assim, ela colocou assim, mentira. Pergunta pra Ana, dentro da sala eu fico com você a maioria das vezes. Todo dia que com ela, eu só falo de tu. Aí, deixa eu aqui. Mentira. Aí, você dentro da sala de aula fica a maioria... Peraí, dentro da sala de aula eu fico a maioria das vezes com você. Peraí, gente. Dentro da sala eu fico a maioria das vezes com você. Aí eu, por que a Evelyn não tá lá dentro? Senão tu ficaria com ela. Mentira. Pergunta pra ela então. Nossa, tchau então. Aí eu coloquei assim, é porque eu demorei de responder. É porque eu não tava respondendo as outras e ela colocou isso. Porque tu só fica com a Ana, por isso eu fico com a Evelyn. Mentira. Todo dia que eu chego na escola, tu tá. Aí eu coloquei assim, porque não tem ninguém pra ficar. Aí ela falou assim, eu que quando chego na escola. Peraí, gente. Então, gente, aí quando chego na escola, eu sempre vou atrás de tu. Porque porque eu não te vejo. E você sempre fica correndo atrás da Evelyn. Isso me magoa. Porque sempre eu falo oi pra você. Oi, você fala oi. E você com a Ana. Aí eu, ai, Evelyn, corre, você corre atrás dela. E eu sempre fico de lado. Pode parecer que não, mas eu fico triste.
vídeo no